Área Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, eu tô andando aqui porque é impossível ficar parado com essas lanternas. Muitos bichinhos voando aqui, tá? Cara, é muito difícil. E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tem que ser o mais rápido aqui na abertura, pessoal. Tá? Deixa eu ver aqui pra mim. Ok. Vou posicionar a câmera direito aqui na mão. Pessoal, são muitos bichos voando aqui, cara. Entrando nos ouvidos não dá, cara. É impossível. Certo? Pessoal, o mato tá hiper mega alto aqui. Certo? Olha isso, ó. Tá muito alto aqui o mato. Ok? Vou filmar se tá tudo certo aqui. É complicado entrar no mato desse aqui, principalmente pelo local, certo? Não está fácil, certo? Deixa eu deixar todas as lanternas certas aqui, pessoal. Fechar um pouco mais essa para clarear mais aqui e ter mais qualidade e manter a de peito aqui, ok? Tudo até que rápido aqui. Minha sorte é que tá um pouco mais baixo aqui, mas para quem lembra daqui, pessoal, é pancado o local, certo? Nem o cigarro aqui espantou os bichos aqui, ó. Tá? Olha aí, ó. Pra vocês verem, estou aqui ao lado do local, certo? Como de costume, eu vou estar indo até a frente do local, porque essa aqui é a parte dos fundos, correto? Com muito cuidado, olhando pro chão aqui, tá, pessoal? Ok? Certa, para que eu consiga pegar tudo para vocês. Eu tive que fazer a abertura. Tive que fazer aquela abertura voando que vocês viram, certo? Os bichos ali não deixaram fazer a abertura. Muito mosquitinho, você é louco? As abelhas voando aqui também. Deixa eu olhar aqui ao redor. Eu acredito que era mais ali na parte da estrada. Alto mato, hein? Você é louco. Agora sim, pessoal, com mais calma aqui falando com vocês, ok? Nem com a fumaça do cigarro tava espantando aqueles bichos ali. Eu vim descendo aqui rápido. Cara, demais. Tá? Nem repelente espanta esses bichos. É isso, pessoal. Eu estou aqui do lado do local, certo? Este lugar aqui é pancada. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse lugar, certo? Já vim aqui, eu acredito que umas 3 vezes, talvez. Não sei se agora é a 4ª ou 5ª vez que eu tô retornando aqui. Todas as vezes foram pancadas, certo? Esse local aqui é um lugar muito antigo. E eu preciso ficar esperto aqui porque o mato tá muito alto. Pessoal, segura a lanterna certinho aqui. Eu preciso ficar esperto aqui porque o mato tá muito alto. Isso corre um risco grande de cobra. Tá enrolada só esperando passar aí. É difícil, certo? Estão vendo aí que tá tudo escuro? Pra trás, ok? Tá, mas o local é pancada, é isso aí. Vamos continuar aqui, eu vou até a frente do lugar, certo? Onde eu já escutei barulhos, certo? É, pro lado de fora, antes de estar entrando. Já tiveram manifestações e ali dentro, nem conto pra vocês, porque pra quem já assistiu aqui nesse local, sabe que aqui é hiper mega pancada. Já fiz um resgate aqui desse local, certo? Foi aquela cadeira de madeira toda decorada. Ela está dentro do The Boiler Room, ok? E é isso. Vou continuar aqui a filmagem, tá? Garantindo aqui, indo bem devagar aqui, olhando pro chão. Outra coisa, pessoal, essa câmera tá fazendo uns barulhos aí, tá? É as conexões aqui do microfone, certo? Eu não estava fazendo isso, agora tá? Talvez vocês devem ter feito as gravações, um brac, da câmera, certo? Com o microfone, ok? Eu estou aqui ao lado da casa, certo? Como vocês podem estar vendo aí,
correto? Muito mato. E indo com calma aqui, certo? Porque não é legal. Pessoal, olha isso, é cada passo que é dado. E tá cada vez mais alto, então um pouco. Olha ali, ó. Essa aqui é a lateral da casa, eu preciso estar ainda. Opa. Olha isso, o mato tocou aqui na perna. O mato tocou na perna, já não é legal, entendeu? Então eu tô andando aqui, certo? Não é legal, tá passando aqui nessa parte, eu acabo até ficando meio. Olha isso, caracos. Cara, que legal, certo? Tô dando uma parte mais lenta aqui, ok? Carro de deadline, três jogadores. Chega, certo? Estou quase na frente da casa, é muito mato. Da última vez aqui estava mais baixo, hein? Difícil andar aqui agora. Certo? Olha isso, para vocês terem uma ideia. Como tá isso aqui? Agora sim, já estou na frente do local. Vou posicionar um pouco melhor aqui. Para que a câmera pegue aqui a parte da frente, a área. Certo? Olha isso. Opa! E é isso, pessoal. Estou aqui na frente do local. Certo? As coisas que eu já passei aqui foram impressionantes e fortes. Tá? É até estranho estar contando isso pra vocês. É até estranho para aquelas pessoas que assistem, tá? Tá escutando o Deadline falar que o local é pancada, que é difícil estar entrando num lugar depois de tantas coisas que eu já passei, certo? Mas é o seguinte, pessoal, o sentimento, ele fica guardado na memória e não é legal, tá? As coisas que eu passei fica guardado e isso traz a cada momento aqui nesse lugar, até para fazer essa virada de câmera aqui para eu estar conversando com vocês, fazendo essa filmagem, não é legal, porque o sentimento, ele é forte, entendeu? Então quando eu entro no local, aquilo começa a vir, tudo que eu já passei, e isso começa a me afetar também, tá? Independente se eu vou ter um contato ou não, isso já começa a me afetar, então não é legal, certo? E com certeza arrepia totalmente. É isso, eu vou estar caindo para dentro. Mostrei a frente aqui, dei a volta no local, certo? Vou estar retornando aqui, que isso já não é legal, não é bacana fazer o mesmo caminho. Poderia estar fazendo um outro caminho, certo? Mas é isso aí, vamos continuar aqui com a filmagem, ok? Cara, não é fácil. É isso aí, pessoal, vou estar entrando por aqui, ok? Como de costume, certo?
conhecimento de que algo aqui próximo, tá? Continua aqui. Sem dúvida, o lugar é sombrio. Eu já estou aqui encostado, aqui próximo, aqui, certo? Eu acredito, pessoal, que essa parte aqui seria uma garagem, certo? Uma parte onde era uma garagem. Não tenho noção do que aquilo ali, talvez um banheiro. Nunca consegui entrar devido a esses montes de matos aí. Pessoal, tem muitas borboletas aqui nas flores, aqui, ó. Talvez abelhas também, certo? O cheiro aqui é um cheiro dessa flor, é o que está demonstrando aqui nesse momento, certo? Escuta, escuta, opa, dá para escutar algo. Opa, opa. Bom, eu vou estar entrando aqui, certo, pessoal? Perna de coisa acaba caindo toda vez que eu tiro a mão aqui, certo? Impressionante o que já aconteceu aqui. E aí, cara, são muitas borboletas vindo agora, pessoal. Começaram a me atacar aqui que vocês não têm noção. É impressionante. Eu peço licença aqui do local, certo? Cara, é impressionante. Opa! Opa, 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 opa! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, olha isso, olha isso, olha isso! Cara, é impressionante, pessoal! Opa! Olha aquilo, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Olha isso, olha isso! Cara, é impressionante, olha isso aí! Local! Cara, minha nossa, mano. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, parece que tem... Pessoal, vocês não têm noção do que está aqui dentro do local, tá? O sentimento é muito forte, pessoal. O meu estômago dói demais. Cara, é impressionante, é impressionante. Cara, e olha isso pra vocês verem. Cara, opa, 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 opa. Existe algo aqui nesse local que possa estar se comunicando mentalmente comigo nesse momento. Seu louco! Seu louco, eu vou estar pegando o aparelho aqui, pessoal. Tá? Eu tô ligando o aparelho aqui. Vou desligar aqui a lanterna de peito. Vou tentar posicionar ela aqui pra não precisar desligar. Mas também que ela não atrapalhe aqui, certo? Cara, é impressionante, tá? Olha isso, olha isso, olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Ei, olha, quase caiu da minha mão o aparelho. Cara, impressionante. Vou mostrar pra vocês aqui, tá?
Certinho o aparelho. Olha isso. Opa, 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 opa. E olha o aparelho, pessoal. É impressionante. Olha o aparelho. Olha o aparelho pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. Tá batendo no vermelho, pessoal. O que é que esteja aqui nesse local? Eu peço que vós se comunique mentalmente comigo nesse momento. Opa, opa. Olha isso. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Eu vou estar desligando o aparelho aqui, tá? Tá mais comprovado aqui no aparelho pra eu poder segurar a lanterna aqui, certo? Eu tô guardando aqui muitos bichos voando aqui. Opa, opa, tem uma abelha aqui, pessoal. Cara, é impressionante, cara. É impressionante. Olha isso. Olha isso. Pra quem lembra aqui da última vez, olha aqui, ó. Como que estourou aqui da última vez, tá? E as coisas que eu já peguei aqui. Opa, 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 opa. Minha cabeça, vocês não têm noção das coisas que eu tô sentindo aqui nesse lugar, pessoal. Opa, opa, opa. Antes que voem em mim alguma coisa do tipo. Ah, do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, eu vi algo passando ali, pessoal. Eu vi algo passando ali, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Olha a porta, olha a porta. Olha a porta, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Vou chegar perto de você. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco! E olha isso, pessoal! Olha isso aqui mexendo! Opa! Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada nisso! Nossa! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Seu louco aí, eu tô falando. Algo puxou aqui na minha perna, certo? Não é legal. Cara, eu tô meio puxão aqui agora. E é isso aí, pessoal. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.
A fome explica quantos muitos têm, aos pratos ralos sem objeção.